sakuyi onse tsombulisa kuyi swa ku ni nyanga loko nyike magona mini protisa yona utsutsuma magona ntindhombo buyelo boyi chai takutlaya mini a nyanga yakho loyi nini magona mini 23 uni 23 magona ya utisa yini magona lawa mutshama ibrahim mina se siyada o tsitwa ku lisensiya dura dzaka nga dzivona nini nangana nuna a sinkwana a sinkwana ngana nuna lwene lisensiyada wa yi imagine imagine uma irma clara como ele tá vendo imagine uma irma clara como ele licenciada não tem marido não tem emprego porque ela casou com demônio do curandeirismo e os demônios estão a dizer ela não pode casar porque ela é nossa estudou é licenciada mas não tem marido não tem trabalho a vida espiritual você sempre vai precisar de Jesus. O pobre, assim como o rico. O doente, assim como aquele que está curado. Todos precisam de Jesus Cristo. Imaginou? A vida é espiritual. Então, o menino que magona. 23 wa magona. Para a banyanga. Para a banyanga. Mas sabe, a tutuma tindomba, não pode alcançar. Não pode alcançar. Atender uma gola em tendom. Não pode atizar. Nada. A minha licenciatura é 5 anos. Mina não fala a mim. Kuna ilha ou com lá? Kuna ilha. Mina não fala a mim. Lá não, kuna ilha ou com lá? Não fala a mim. Kuna ilha ou com lá? Kuna ilha? Ilha, chava. Nacho. Onde você vai? Eu envio este fogo para as vossas casas. É que ao saírem daqui para casa, carreguem este fogo para o trabalho, para casa, para o seu negócio, para a escola. Nenhum feiticeiro tocará em você. Cai isso lá. Mas de ninguém era magono, tá achando o Fawen? Ninguém. Eu não posso aproximar. Quando você olha assim, você vê roupa normal. Mas no espírito carregamos fogo. Tá vendo? Olha. Olha. Jesus Cristo é o mesmo. Ontem e hoje, eternamente. Já imaginou você ir ao serviço e os colegas periceiros fugirem de você? Yeah! Olha. Yeah, na tchau, na família. Jesus Cristo é o mesmo ontem e hoje eternamente. Vocês vão carregar esse fogo para casa. Escuta, já imaginou você a dormir de noite e os feiticeiros quiserem vir tocar em você? Ok, olha. Yahweh. Jesus Cristo é o Pai. Receba esse fogo agora, mexe. Escuta. Nenhum feitiço vai pegar em você. Ainda que lance de noite, ou de dia, ou por raiz, ou por água, ou leve a terra onde você pisou, não vai pegar nem sequer. Escuta. Quero mostrar a vocês uma coisa, muito simples. Traz-me essa criança pequena aí, traz aqui. Como está? Estou bem. Bem. Esse lenço que eu peguei carrega a unção de Deus.
Veja, quando essa menina levar esse silêncio colocar naquela irmã, o demônio de ir embora, veja. Vai colocar na barriga daquela titia ali. Tá vendo? Vai. Jesus Cristo é o mês. Onde é hoje? Eternamente. A unção é transferível, viu? A menina está aqui. Ela carregou um material que contém a unção. E libertou alguém. Está resolvido. Levanta, irmã, está livre. Levante. Como se sente agora? Bem. Como? Bem. Está bem. Estava apertado o coração. Estava apertado onde? O coração. O coração. E agora? Estou bem. A irmã trabalha? Não. Trabalhar espíritos. Sim. Não trabalhar assim. Sim, emprego. Trabalho. A irmã tem marido? Não. A partir de hoje, você é muito especial para Jesus. A irmã vai casar oficialmente. Obrigado, Pai. E o teu trabalho vai começar a andar. E nunca mais será feiticeiro. Quando voltar para casa, curandeiro, aliás. Quando voltar para casa, levar tudo aquilo que era para a irmã usar como curandeiro. Arranjar um plástico e meter. E trazer no, na quarta-feira. Obrigado, Pai. Não da próxima semana. Talvez a semana comece amanhã. Hoje, amanhã é 16, 17, 18. Não esse dia 18. Quarta-feira daquela outra semana. Obrigado, Pai. Tá bem? Obrigado. Porque eu já cheguei de volta. Então a irmã vai para casa, recolhe tudo aquilo que era para ser servir como curandeiro. Obrigado. Leva aquilo, põe no plástico. Deixa a semana que começa amanhã. Aguarde daquela outra semana. Trazer, tá bem? Obrigado. Eu quero que leve um contato dessa irmã. Ela vai trazer as coisas depois. Sente-se bem agora? Muito bem. Muito bem. Obrigado, Pai. Mas você disse que você é uma curandeira e que você tem poderes e você tem medo de mim. É verdade? Não sei. Tá vendo? Sabe por que eles não sabem? Porque não era ela, era o demônio. Imaginou? Aquela menina serviu de um instrumento. Está vendo esse livro novo que eu lancei para vocês? Aquele carrega a unção que está nesse lance. Só você pegar eles. Já é fogo. Há uma coisa sobre a unção que vocês têm que compreender. Está vendo? Imagina aquela menina que está ali. Ela nem soube o que aconteceu. Ela nem soube. Mas ela carregou um material que continha o quê? A unção de Deus. Quando nós profetizamos e falamos palavras, creia nisso. A unção é transferível. É por isso que eu transferi para aquela, para o lenço, para a menina levar. E se eu der você esse lenço e levar para casa, ou subir chapa, enquanto tem pessoas que têm demônio no chapa, e você colocar ali, você deve ver convulsão no chapa. Vamos começar a querer saltar pela janela, um por um. Aí mesmo. Há uma coisa sobre a unção. Recebam agora mesmo todos. Irmã, a partir de hoje a tua vida vai começar a andar. Eu profetizo o casamento prosperado para ti. E o teu sofrimento acabou. Obrigado, Pai. Há uma coisa que tenho que resolver agora. Porque estou a ver um homem, mas esse homem não é marido. É um homem espiritual. Não. Esse espiritual já saiu há muito tempo. É um homem casado. É um homem casado. Deus me disse para dizer a você. Deixar ele. Deixar esse homem. Obrigado. Sabe, Pai, o que estou a dizer? Obrigado. Conhece ele? Sabe, né? Sim. Eu e você sabemos. Quando a pessoa sabe, nós vamos aprofundar, terminamos no caminho. O conselho que eu dou assim, deixa, ele é casado, deixa ele. Obrigado, Pai. Sabe por que deixa ele? Porque estou a ver você com a aliança de casamento, com um marido seu, na sua casa, tipo 3. Estou a ver você agora mesmo lá. Obrigado, Pai. É por isso que a irmã tem que deixar. Isto aqui é doce, não é pão. E Deus te dará você pão. Olha para mim. Você, a partir de hoje, é uma mulher muito abençoada. Muito obrigado, Pai. Volta para casa,
pega o telefone, liga para ele, diga obrigado pelo tempo que eu te conheci, mas a partir de hoje acabou. Obrigado. E ele vai dizer, ah não, ele vai dizer, ah não acabou, se você cortar a relação, eu não vou dar mais aquela mesada. Você vai dizer a ele, o meu Deus proverá para mim. Obrigado. Olha que no espírito, na arena espiritual, no mundo do espírito, estou a ver essa mulher aqui. Eu vejo ela casada, em uma casa tipo 3, pintada a cor de rosa. Essa é uma mulher muito abençoada, você é muito abençoada. Todos aqueles anos que o diabo te fez ficar estagnado, Deus vai te compensar a partir de hoje. Muito obrigado. E a tua vida vai começar a andar. Obrigado. Mas deixa ele, espera em Deus. Há de vir alguém que não esteja comprometido. Muito obrigado. E não vai levar tempo, vai casar você. Obrigado. Quer casar? E com o pai. Como? Quero, pai. Quer casar? Quando? Mesmo amanhã. Dentro de um mês e meio, há de aparecer um homem que vai prometer casamento a você. Muito obrigado, pai. Só por sinal, esse homem será um homem da casa de Deus. Não é lá da rua, não é lá da estrada, do bar. É um crente da igreja. Ele é de vir. Por acaso estou olhando para ele agora. Meio. Um pouco altinho em relação a você, mas um pouco mais fino assim. Obrigado. Ele está a vir. Dentro de um mês e meio, ele está a vir. Obrigado, pai. Só que eu sei que estou a falar isso com a irmã, mas a irmã gosta muito deste e não quer deixar este. Não, vou deixar, pai. Não é para mim. Ele não é para si. Tem que deixar ele. Senão a irmã vai carregar a maldição da esposa dele e ir ao curandeiro contra ti. Então não podemos provocar o diabo no território dele. Tá bem? Você é uma mulher abençoada. A razão por que eu digo para deixar ele é que estou a ver o teu futuro agora. Quando eu olho para si, estou a ver você numa casa tipo 3, cor de rosa, e casada, com aliança nesse dedo, com um homem que te ama. Muito obrigada. E a partir de hoje, só para assinar como prova, o problema é que a irmã teve do útero durante toda a sua juventude até agora. Sabe disso? Sim. Está curada desse problema. Obrigada, pai. Vai, está resolvido. E ele agora em diante, seguir a Jesus. Esqueça todo o seu passado. Obrigado. Porque a partir de hoje, o teu futuro vai ser glorioso. Obrigado. Vai, está abençoado. Leva nas mãos. Seja louvado, Senhor. Leva nas mãos.